Jello Beats, holla at me. Você que se liga na Globo, bem-vindo às emoções do Brasil. Bola rolando daqui a pouquinho. Caio Ribeiro, tudo bem? Tudo jóia, Luiz. Expectativa grande? E grande jogaço. Fala para o César. Beleza, Luiz. Expectativa de arbitragem tranquila, né? De alto nível, vamos aguardar. Vamos confirmar as escalações. Autoriza Sandro Meirahit. Bola rolando para você a partir de agora. Dá um chutão lá pro ataque. Boa bola. E a bola vai saindo em lateral. E a bola vai saindo em lateral. Mais uma bola longa. A bola é boa. Iago Pikachu tentou o passe. Cruzamento. Chama o goleiro, que não pode defender com as mãos. Iago Pikachu. Adiantando, a bola é boa. Luiz, como são dois times que brigam pela posse de bola, o início é sempre muito disputado. Os times tentam fazer uma marcação adiantada, mas ninguém abdica de jogar. Vai distribuindo o jogo. Chegou rasgando. Toque de cabeça. Ele leva as mãos à cabeça porque a chance de uma cabeçada correta. Que chance, né? Para quem cabeceia bem, né, Caio? Ele estava sem marcação, então ele teve tempo até para fazer, direcionar o cabeceio. Acabou não pegando bem na bola. Escanteio. Clareou, bateu pro gol. Gol do Vasco.
Paulinho. Deu uma rifada de bola. Cruzamento. Fez o passe lá na ponta direita. Bola tocada. Boa bola. Dominou, bateu. Que isso? Que defesa, Luiz. Vai terminar o primeiro tempo. Fim de papo no primeiro tempo. Não fez um primeiro tempo ruim, mas atacou pouco. Foi mais no contra-ataque, ele foi mais envolvido que o contrário. Agora, se ele definiu jogar assim, ele vai esperar um pouco. Ele não vai mudar no intervalo e vai esperar uns 15 minutos ainda. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Comecinho de segundo tempo para você. O Erazo. Recuando lá para o goleiro. O Erazo. Wellington. Henrique. Que toque! Recoloca a bola em jogo. O Erazo. Chegou para fazer o corte rasgando lá atrás. Um chutão lá pro ataque. Wellington. Dá um chutão pro ataque. Torcedor não gosta. E vai lá na cobrança do lateral. Tentou o passe. Iago Pikachu domina, faz o giro. Recoloca a bola em jogo. Bola em profundidade. A bola é boa. Se manda pela direita. Passe não foi legal, não. Paulinho. O Erazo. Tenta fazer a ligação. Tentou aprofundar. A bola é boa. Recebeu em profundidade. Henrique. Chegou rasgando. Fez uma ótima partida, Luiz. Acho que foi acima de boa, sabia? Não somente pela ajuda que deu pelo lado do campo, mas principalmente servindo como ponto de referência para a saída, com habilidade e velocidade.
Bola tocada. Fez a leitura certinha, roubada de bola. Pé direito. Uma espanada, mas conseguiu tirar o perigo. Bola. Aí tenta o passe mais à frente. E a bola vai saindo em lateral. E é escanteio. Wellington. Chega rasgando e tirando. Paulinho. Henrique. Sai jogando, trabalhando mal. Boa bola. E o gol é muito bonito, a conclusão é perfeita. Agora os dois zagueiros falham e falham feio no lance. Pega muito bem de chapa no alto, faz um belíssimo gol. Não há mais tempo! Apita!